Já passei. Moleque, eu já entrei no YouTube. Olha aqui, é o Junior. Complica, né, família da moto? E aí, família, tá de boa, velho? Ai, começando forçado hoje, velho. Puta que pariu. Família, salve, salve aí, Júnior Tô, velho. Você que é inscrito frequente, tamo junto, velho. Toca aqui que é nós. Se é a primeira vez que você vem no canal, mano, seja bem-vindo. E aí, a galera ficou bolada. Tá aqui atrás de mim agora aqui, mano. Família, é o seguinte, mano. Hoje... Olha a mina aí. Ficou bolada, velho. Galera, hoje é o seguinte, hoje a gente vai fazer o que eu mais gosto de fazer aqui no canal, tá ligado? Eu já falei pra galera aí. Ah, o cara ficou bolado ali, ó. Eu já falei pra galera aí, mano, que o meu... Que o intuito aqui do canal, mano, não é mostrar a moto que eu tenho, né? Mostrar o que eu tenho, né? Mostrar o que eu consegui comprar, né? Mostrar o que eu comprei. Nunca foi essa a intenção, mano. Tá ligado? É porque ninguém vive de status, velho. Só um babaca que vive de status. Então, mano, a intenção aqui do canal sempre foi, sempre vai ser, mano, que é realizações, tá ligado? E, mano, eu tenho uma coisa que eu gosto muito, é de colocar no meu status, sempre. Sempre coloco no meu status a galera que tira foto fazendo sinal do toque, que é esse aqui, ó. A galera faz o sinal do toque, tá ligado? Aí eu vou e posto no status, sempre. Se o cara mandar só a mão, eu posto no status. Se o cara mandar a foto dele fazendo o sinal do tô assim, eu posto no status. Então, mano, eu peguei alguns adesivos e foi entregue com um amigo meu, Felipe, que estuda lá na escola de Disneylândia. Desde já mandar um salve pra toda a galera lá da Disneylândia, mano. Os inscritos de lá, que tamo junto, velho. E ele distribuiu lá pros amigos dele, tá ligado? E, mano, chamou muita atenção minha um rapazinho lá, um molequinho lá, que ele entregou adesivo. E o moleque foi e colou no caderno dele, mano. E o moleque ficou andando a escola toda, mostrando pra geral que tinha ganhado o autógrafo do Thor. Porra, não foi autógrafo, foi adesivo, né? Mas, porra, o moleque representou, né, mano? Dá pra saber que o moleque gosta do canal, entendeu? O moleque gosta de moto, já fiquei sabendo. É o que eu fiz, eu peguei o vídeo dele e coloquei no meu status. Quando eu coloquei no meu status, um brother meu, o Dudu Todinho, falou, cara, esse moleque é meu vizinho, mano. Eu falei, pronto. Tá aí, eu vou lá conhecer o moleque, velho. Tá ligado? Eu vou levar a moto lá pra ele tirar foto na moto e tal. Só que assim, o moleque não sabe, mano. Você tá gravando essa porra? Tá gravando. Então o moleque não sabe, mano, entendeu? Então eu tenho que chegar lá, botar a moto no silencioso e tal, porque... senão ele vai ouvir o barulho da moto, né? E eu quero que seja surpresa pro moleque. Então é isso, mano. Bora ver a reação do moleque aqui. Eu sei que o nome dele é Andrew. Entendeu? Então vamos lá levar a moto lá pro Andrew tirar foto na moto. Levar pra ele me conhecer também. Entendeu? E é isso. Vamos que vamos, tamo junto. Vou deixar vocês aí rapidola com o momento dos inscritos. Você que ainda não mandou vídeo pra mim, aí na descrição do vídeo lá embaixo tem lá dois números de WhatsApp pra você mandar teu vídeo. Tem lá as instruções de como você deve mandar teu vídeo também pra você aparecer aqui no canal comigo, tá beleza, mano? Quero vocês aqui comigo, quero vocês aqui comigo, tá beleza? Então é nóis, fica aí com o momento dos inscritos, tamo junto! Fala, cambada! Só de boa, velho!
Meu nome é Matheus, sou de Arapiraca, Alagoas. Estou passando aqui para dar um alô no canal do Júnior Top. Beleza? Pega no canal do cara, o cara é top. E deixa aquele like no início do vídeo. Valeu! Então é isso! Esse foi o momento dos inscritos de hoje. Galera, o momento dos inscritos é isso, pra vocês aparecerem aqui comigo. Você que tem canal, quer divulgar teu canal, grava um videozinho aí pra mim. Manda o teu salve aí pro Júnior Thor. Fala pra mim teu nome, tua cidade. E fala o nome do teu canal aí pra galera se inscrever no teu canal também, mano. Que eu não tenho frescura aqui não, mano. Quem divulga o canal mesmo não tem bronca não. Tem público pra todo mundo, mano. Tá ligado? Tem público pra mim, tem público pra você. Então não tem por que a gente ficar de egoísmo não, pô. Tá beleza? Tamo chegando aqui na casa do Andrew. Na verdade, na casa do Dudu, né, velho? Não sei onde mora o Andrew. Mas vamos lá. Bora ver se a gente consegue encontrar um moleque em casa. Bora ver! Levado danado pro moleque tirar foto, né, velho? Vamos que vamos! Pois é, família, estamos chegando aqui, velho. Chegando aqui na casa do Dudu. A moto do Dudu já tá aqui, já o Lander dele. Não é que ama de paixão essa moto. Bora ver aqui, gente. Acho o moleque em casa, mano, tá ligado? Dudu tá aí? Olha a danada como é que tá pro moleque. Ô, louco, hein, tio? Tá doido, tá máquina. E aí, meu? E aí, filhão, como é que tá? E essa landa aí, anda ou não anda? Rapaz, não me engana, cara. E aí, onde é que mora o Andrew? Aqui do lado. Essa aqui do lado aqui, é? É, vamos lá, bater a cena, tá até pronto já. Então, bora lá. Mas o moleque tá sabendo não, né? Não, o irmão dele falou que eu ia pegar ele pra dar uma volta, pra dar uma volta de moto com ele. Ah. Tá achando que ele vai ser por causa disso, porque tá animado. Ele ah, tá pode animado. Crer. Bora fazer o seguinte então, tu vai chamar ele, tu chama ele aqui, aí do nada eu vou e chego. O que tu acha? Pra ver a cara dele, pô. Pode ser, vai pra esquina. Mas como é que eu vou saber, cara? Só tu me dá um toque aqui, na hora que der um toque aqui eu já sei que é tu. Tá na mão, fechou. Porra, babou, velho. Babou, moleque. Olha aí, puta que pariu, velho. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Porra, velho, babou a surpresa pro moleque, velho. Puta merda. Caralho, tio. All because of you. Puta merda, olha aí, velho, a alegria do moleque, velho. Caraca, velho. Pô, moleque, eu trouxe a moto pra tu, velho. Meu Deus do céu, a gente ia fazer uma surpresa pra ti agora, mano. Tu estragou tudo, velho. É tu que é o Andrew, né? Então pronto, fala comigo então, velho. Tu recebeu o adesivo lá? Colocou onde o adesivo? Tá no caderno, né? Ah, mano. Pô, velho, por que tu não esperou, mano? Ia fazer uma surpresa pra ti, velho. E aí, filhão? Como é que tá? De boa, velho? Bom? Pô, Andrew, eu tô essa moto pra tu tirar foto aí, mano, pra tu conhecer a moto. Pô! E aí, gostou da moto? Pô, a gente ia fazer uma parada bacana pra ti, não deu certo, mas o importante é que tu ficou feliz por trazer a moto aí pra ti. Vamos lá, bora subir pra tirar foto nela, pô. Sobe aí, filhão.
ficou bonito mesmo, ó, velho. Tu é doido. Tu tem, é? Tá filmando? Tá filmando, velho. Aí, velho, a alegria do moleque. Bora tirar foto agora, vou tirar foto tua bem na moto aí. Vai ficar bonitão, moleque. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies. All because of... Aê, moleque, agora sim. Já ouviu o ronco da moto? Como é que vai descer? Nem ligou a moto, pô. Sobe aí. Sabe ligar? Então só aperta aqui. Calma. Calma, fica com medo não, calma. Aperta aí. Aê, moleque. Eita, caralho. Meu Deus, onde é que subiu? Open eye. Então agora, bora tirar uma selfie agora pra finalizar, né? Sobe aí que eu vou tirar uma selfie aqui, bora. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Aí, moleque, pronto. Agora pronto, agora foi. Pronto? Tudo certo agora? Já gostou? Como é que tá calor, moleque? Tudo certo então agora? Tudo certo? Tudo certinho? Já acelerou a XJ, agora vai chegar na escola de relance e vai falar: eu cortei giro na moto do Thor. Tá fechado? Então é isso, deixa eu sair fora. Valeu, filhão, fica com Deus aí. Continua assistindo o vídeo lá, hein. Quero ver, hein. Falou, Fê. Valeu, velho, tamo junto aí, viu, cara. Valeu. Segura aí do grande aí, ó. Toma aí mais um aí. Esse aqui é pra dar pros teus amigos lá. Toma aqui, e moça aí, não para, velho. Isso aqui é pra dar pros teus amigos lá. Tá beleza? Então é isso, família. Mais um inscrito feliz. O moleque saindo correndo lá. Caraca, tio. O moleque ficou feliz demais, moço. Agradecer ao Dudu aí, meu brother, mano. Tá sempre me ajudando nessas missões aí, mano. Ele que fez um vídeo comigo lá no posto, que eu baixei sem pagar. Vamos que vamos. Agradecer ao moleque aí, o Endo. E é isso, família. Essa é a intenção do canal. Tá ligado? Essa é a visão do canal. Essa é a visão do Júnior Thor, mano. Levar alegria pra molecada aí, molecadinha. A molecadinha que gosta, entendeu? Deixar a mensagem pra galera aí, mano. Que foi com muito suor, muito sacrifício que eu consegui minha moto, mano. Mas se eu conseguir, você também consegue, velho. Não desista nunca dos teus sonhos. Tá ligado? Esse dia eu tava num grupo aí no WhatsApp, o cara falou: que sonhar o quê? Ninguém tem que sonhar não, o cara tem que trabalhar. Mano, a gente é alimentado de motivações, mano. A gente precisa ter uma motivação. E a nossa motivação tem que ser a nossa meta, o que a gente quer, o que a gente sonha, mano. Se o cara não sonha, o cara não vive, caralho. Aí pra evitar a discussão eu fiquei calado, mas mano, sonha sim, caralho. Sonha sim, mano, que eu consegui, porra. Se eu sonhava e consegui, por que tu não vai conseguir? Mas não adianta só sonhar, né, velho? Tem que sonhar e correr atrás, velho, do teu sonho, pô. Tá, beleza?
Então é isso, família, tamo junto, mano. Fica com as imagens do moleque aí, velho. Fica com as imagens do Andrew aí, mano. O moleque tá representando a galera aí de Marabá. Tamo junto. Valeu, família, é nóis. É nóis, é nóis. Last forever. Stop in time. Yeah, I-